O que a gente faz no lugar novo? Ouvir se tem monstro. E depois? Ah. Você lembra? Vai. Num lugar novo. Checar as janelas. Isso mesmo. Monstros. Super presos. Estamos seguros. Isso mesmo. As janelas estão bloqueadas. Trancada. Porta de segurança. Essa não dá pra arrombar. Eu sei que você tá com fome. Também tô. A gente vai achar alguma coisa. Eu prometo. Aposto que isso destranca a porta. Não vai rolar. Deixe a gente em paz. É o que queríamos. Veneno. Desistiram? Eles queriam partir desse mundo juntos. De mãos dadas, na casa deles. Vamos ter uma casa? Vamos ver. A gente pega a chave? É arriscado. Pode ter outra entrada por aquela porta. Vamos dar uma olhada. Usa a cabeça. Isso mesmo. Comeram bem para a última refeição.
feijão. Eles que fizeram. Deve ter mais por aí. Tava fácil demais pra ser verdade. É apertado demais pra entrar. Quer dizer, pra mim. A chave ou a janela são as nossas opções. Tá escuro aqui. Devíamos matar os monstros. Não são gente. Eles já foram pessoas e, como pessoas, pediram para deixar eles em paz. E aí, qual? Vou pegar a chave. Muito bom. Sinto muito por isso. Tinha um esquema legal aqui, hein? A gente pode ficar? Vamos ver. Não tem ninguém. Ninguém em lugar nenhum. Só encontro monstros. Eu tô aqui, guri. Eu sei. Então eu não sou ninguém? Não quis dizer isso. Só algumas. Lembra do combinado? Você lembra. Guarda a última bala. Guarda a última bala pra mim. Isso mesmo. Bora, vamos procurar mais. Tem que ter alguma coisa pra comer. Tomara. O colchão não é dos piores. Estragado. Foi mal, carinha. Tá tudo muito podre. Porra! Isso aí, guri. Pô, merda! Olha! Tem coisa aqui embaixo. Um alçapão? É. Acho que queriam esconder alguma coisa. Quanta coisa! É, verdade. Dá pra comer por semanas com isso tudo. Tem explosivo! Hey, Jay!
monstros. Porra! Ok, a gente tem que voltar pro carro. Fazer. Vai pelos cantos e fica de olho enquanto eu abro o caminho.
AJ? Que lugar é esse? Agora vai.
Cadê o AJ?